É cheio do nome. Ah, ainda bem, não dá nada. Eu sempre duas vezes que eu não ia perguntar.
Você é uma bola de bater, louco! É isso, é com essa força, pá! Os papelês aí de cabeça! Toda a gente vinha aqui fora, pá, menos tu! Faz duas voltas. Foi uma barreta! Estava a falar com a Sandra dessa tarde. Uma hora e meia. Foi o primeiro treino da academia. O primeiro que a academia fez. Vamos! Ei, olha o miasco! Joga fora! Então, até fora aí, devagar! Huh?
Se para pôr um braço e uma bandeira, ainda pôr aí uma estátua aí, cara. Na África toda a gente chama o foda Christmas. Estou Miguel, nós vamos fazer um prosecco este ano na saída. Acho que arranjar uma equipa de futebol para pôr lá. Ficou a ser essa. Caralho, só tenho que fazer.
Uma gafona daquiada. Aquela do Codano Natal. As aves mantêm com a alpanda. Não, vejo o que diz, põe na tua aljubeira. Se não levanta, não vai deitar a coluna no mundo. Anda. Que bom, vamos lá fora. Ricky, vai lá, Ricky! Vê, só falta o tubo de áudio para ser jogador antigamente.
Thank you.
Olha! E vi que passa por lá.
Galera, pô, galera,
Qual é o critério que isto arbitrar? Esta é de lá, que anda ali. Ele tem que ter o critério, tem que haver critério, mas ele não tem critério. Ele. Atenção, vocês parecem ganhar até mais duas ou três, não é essa a questão. A questão é porque vocês vêm para aqui com o miolo. Vai buscar o Shell. Vai buscar o Shell para a rua. Diz aí para dar Shell. Thank you.